Fala aí galera, bem-vindos aqui a mais um vídeo de Assassin's Creed. Então vamos embora aqui. Mais uma aventura com o nosso querido Altair. Dois alvos já foram eliminados da lista do Al-Mualim, nosso querido mestre. E nós temos que continuar a nossa redenção aí como assassino para aumentar o nosso rank. E se transformar no ferradão e acabar com os malditos templários. Vamos matar os nossos amiguinhos aqui, não tô brincando. E nós agora temos que viajar para Jerusalém, a cidade santa, porque lá é um dos principais lugares do jogo. Então vamos ver se a gente pode ir até lá de boa. Pegar o cavalo branco para combinar com a roupa. O louco cavalo branco é ninja, hein, velho. Você viu? Pulou aquilo ali, cara. Nem cavalo de competição pula aquilo ali. Galopeia! Galopeia, meu filho. Acho que eu deveria começar esse vídeo na fronteira, mas tudo bem, vamos na próxima conversa na fronteira. No Kingdom, né? Aqui não é fronteira, é Kingdom. Aê, matei a véia. Vamos lá. Iha. Nosso próximo alvo está em Jerusalém, então vamos lá caçar ele. Ele deve estar lá no esconderijo dos assassinos, lá o maluquinho, pra dar a ordem pra gente. Só que primeiro a gente precisa reunir informações sobre o cara. Vamos lá então. Nossa, a musiquinha é dramática, meu. Countering a strong attack will leave your enemy vulnerable. Finish him by breaking his legs or by throwing him to the ground. Você viu, né? Tiver batendo no inimigo, só dá um finish nele. Quebrando as pernas dele. Yay! Sai! Eu estou andando aqui de cavalo. É isso que eu estou fazendo, meu caro amigo. Ok, vamos lá. Vamos lá, pangaré. Estamos saindo aqui da área dos assassinos. E agora nós temos que viajar até a querida Jerusalém, que é longe pra caçamba. Eu acho que a gente pode criar um caminho, acho que aqui, ó. Pode ser. Mas eu pego o caminho da esquerda aqui. Olha aquela torre lá onde Judas perdeu as cuecas, lá longe. Oi, amiguinhos, tudo bem? Ah, então a gente pega este caminho pra cá. Ah, eu já fui naquela torre ali, caramba. Ah, não, não fui não. Eu não vou fazer ela não. Vamos só ir por aqui. Essa aqui me dá uma ampla visão de tudo, mas deixar quieto. Olha, tem um checkpoint. Agora estou indo para Damasco, só que não. Então as terras santas aqui do Oriente Médio. Aqui eu vou me ferrar se eu vim por aqui, né? Nossa, primeira parte que eu joguei, eu me enfiei ali naquele lugar ali, tipo, tinha um exército inteiro dos caras, né? Me ferrei. Mas vamos lá, vamos andar. Meu Deus, que parte divertida. Vamos subir aqui ao... Ah, não era pra vir por aqui, carinha. Opa, peraí. Ah, deixa eu ver como é que eu vou subir e descer aqui. Se eu descer aqui. Ah, acho que é por aqui. Peraí. E aqui deve ter duas estradas, né? Ou aqui não vai pra nada. Não, deve ser pra cá. Yay! Eu tô andando de boa aqui porque eu não sei o que vai acontecer. Oi, carinhas, tudo bem? Não vem me atacar, seus vagabundos. É legal acompanhar aqui a paisagem porque eu não sei o que vai acontecer, né? Pode acontecer uma coisa muito inesperada. Ou pode simplesmente ficar a mesma e é isso aí.
Então, pegamos aqui o caminho. Eu vou marcar esse viewpoint pra gente escalar ele. A gente já pega ele. Depois eu faço aquele viewpoint que é lá no fim do morro. Aqui ia demorar muito se eu fosse até lá. Eu pego os que estão no caminho, mas os que estão muito longe eu não pego. Pra você também. Ih, vamos fugir dos templários aqui. O Assassin's Creed 1 é muito mais, sei lá, cara. Muito mais guerra, assim, sei lá. É bem diferente do 2. O 2 começa a ser mais história, né? O Assassin's Creed 1 é mais... é mais simplesão, assim, pode dizer assim. Você consegue pegar aqui a... aí peguei aqui, ó. Não sei pra que diabos eu fiz isso, mas beleza. Vamos correr aqui de cavalo. Ixi, pior que essa porcaria tá em cima. Ah, tá aqui do lado, vai, vamos lá. Yo, dog. Ah, vou ter que... tem que colar no extremo aqui. An assassin! Ah, droga! Ih, caramba! Vamos lá, alguém me ataca. Aí. Vamos. Ah, o dragão. Ah, droga! Morreu! Ah, tinha que ter um pouco de batalha pra animar esse vídeo, né? Tava muito puritano. Só andando de cavalo, Red Dead, essa porcaria. Ha! Um maluquinho ali parado, não tá acontecendo nada. Ih, mas tem uns caras aqui olhando feio pra mim, mano. Essa aqui deve ser uma das torres mais tensas que tem aqui no Kingdom, ó. Nossa, o cara é muito lento, mano. Ah, tem um maluco escalando, deixa ele. Ele não tá fazendo nada demais, só matou metade do contingente ali embaixo, mas beleza. E aí, beleza, vamos... eu quase dei um leap of faith, esqueci de sincronizar, legal. Eu já fiz isso, eu subi na torre, aí eu pulei assim. Ai, esqueci de sincronizar. Ah, que esperto. Agora a gente tem aqui um mapa meio liberado. Ah, acho que eu vou direto pra Jerusalém, eu não vou parar nisso aqui não. Yay! Ué, voltou todos os malandros? Ah não, só alguns. Aqueles malandros ficaram por ali, cara. Não tem como dar um leap of faith aqui, meu filho? Cadê os pombos? Cadê os pombos? Ah, não dá pra pular naquele ali lá embaixo? Ah, tudo bem, vai. Ei, caí. Não, não, cavalo. Yo, dog, volta aqui, meu filho. Cavalo, não. Não, cavalo. Cavalo, fica, cavalo. Preciso de você, cara. Sobe nele. Vai, Beto Carreiro, vamos. Ah, filha da mãe. Ah, vamos fazer uma aproximação mais doida, vai. Nossa, aqui tem um monte de gente morta, mano. Fiquei sem cavalo, mano. Eu sou uma anta, acho que eu deveria voltar pra pegar o cavalo, cara. Eu não vou andando até lá, né? Mas como é que acho que andando dá mesmo? Eu sei que tem um cavalo por aqui nessa cidade aqui. Ah, tem um aqui. Vem, templários, vem, templários. Só o templário corre pra caramba, hein, velho. Ó, os caras são maratonistas, velho.
Adiós, otários. É, isso não dá pra entender, né? Você acabou de, tipo, encontrar os caras param de te perseguir, aí você passa do lado deles, ah, beleza, passa aí. Mas esse sistema de IA já corrigiram nos outros jogos. Era, são bem mais apelões, vai, mais inteligentes. Bom, estamos só a 500 metros aí de Jerusalém, sei lá. Daria pra eu matar os carinhas ali? Olha ali um... Nossa, pensei que era um relógio de sol, não, é uma pedra. Aliás, é uma placa. Jerusalém pra lá. Ok, vamos pra lá. Meu Deus, que viagem, mano. Não, vamos zoar os caras. Uou, não precisa nem zoar, cara. Ih, rapaz. Saiam na frente, essas loucas. Iha! Isso aí, cara, isso aí. Plam. Tô doidão o radar, velho. Ó, chegamos a toda poderosa Jerusalém, que é a cidade mais gloriosa aí do jogo. You can use stealth kills to create a distraction by throwing a knife, pushing somebody off a roof. Or performing a stealth assassination. Oh, minhas dicas de stealth, é. Vamos chegar aqui a Jerusalém, agora é um momento bonito. Legal que algumas coisas da cidade existem até hoje. Como aquele templo do Globo Amarelo ali, que eu não lembro o nome agora. Mas isso existe até hoje, cara. E, tipo, é bonita, né? A arquitetura de castelo dela é muito louca. E aí, vamos embora por um bar aí? Essas árvores são muito toscas, velho. Elas foram feitas no Paint, cara. Aqui é o cemitério. Cemitério descansa em paz. Agora vamos entrar lá e que a bosta. É assim que os assassinos entram em Jerusalém. Já chegamos e já tem uma torre ali. Vamos subir na torre do relógio ali. Talal provide. Talal understand your pain. What you lack, he will provide. Vamos ver aqui, ó, que tem um sino louco, vamos aqui do lado. Aqui em Jerusalém as construções são um pouquinho mais elaboradas. Ou não. Tem que subir na cruz aqui. Ó, droga. Rolling Cross, vamos lá. É isso aí. O point está liberado. Já temos aqui o negócio aqui dos assassinos. Já temos um save citizen aqui. E também tem um... Opa, peraí. Tem um interrogation. Vamos lá. A gente pode pular no bagulho. Aqui tem o interrogation. There are opportunities for those with the courage to seize them. La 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 la. Tem que sentar aqui. Can have his due. Come, speak with me. Let me tell you what Talal can offer. The comforts of a fine life can be yours. These are troubled times in which we live. Food is scarce, money tight, but it need not be this way.
É, onde é que eu vou poder fazer isso aqui? Defend against an uncertain future. Protect the ones you love. Work hard and you will be rewarded. Talal provides. Who knows what the future holds? What tragedies tomorrow may bring? Defend against an uncertain future. Protect the ones you love. Work hard and you will be rewarded. Talal provides. Bom, o cara tá falando aqui um monte de besteira. Blá blá blá. Proteja amanhã, que não sei o que, não sei o que lá. Vamos ali pro cantinho, carinha. A gente tem que. What do you want? Leave me alone. Eu tô de boa, tô de boa. Vai, tio, cai fora. Tem guarda aqui, tipo, tem um monte de guarda ali. Vai, tio, entra no beco aí, vai. You die now. I have nothing to say to you. Speak to me or speak to God. It's your choice. You won't stop the work he does. Cannot stop it. Stop what? What work? He prepares them for the journey. Journey where? They are held in his warehouse. And when the time comes, they are sent to Akka. Where is this warehouse? And why Akka? Talal tells me what I need to know. Nothing more. It is safer that way. For him, perhaps. Though not, I fear, for you. Bom, então o difamador aqui falou com a gente, ele falou que os cara prepara, nosso próximo alvo prepara o Talal. O Talal, é o nome do cara que a gente tem que se chamar Talal. Ele prepara os escravos no armazém lá no warehouse. E vamos lá procurar mais informações sobre esse Talal e sobre os escravos dele pra gente poder acabar com o malandro. Oh my god! É um tchalau mesmo. Então vamos, sei lá, vamos pegar um viewpoint aqui. Jerusalém acho que é a cidade mais desenvolvida aqui na região. Se bem que Damascus também, né? Mas Jerusalém é mais bonitona. Ih, caramba! Yeah! Não, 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 não fui eu, não fui eu, não fui eu, não fui eu. Ah, vamos lá, vai. Ih, meu Deus, ih, meu Deus. Morreu. Que droga. Agora todo mundo sai correndo, gritando. É não, meu Deus. Nossa. Exagero, povo. Meu Deus. É só um assassino matando uma galera na rua. Não parece que nunca viram. Ah, de novo? Ah, droga. Nossa, os civis estão mais comandados que os guardas, mas beleza. Aí, morreu. Bom, salvamos aqui a... Ah, esse aqui é o distrito rico de Jerusalém, não é o pobre ainda. E aqui tem o maluco dos escravos, mas vamos...
Não dá pra subir aqui, velho. Vamos procurar um outro jeito de subir aqui. Vixe. Ah, você também. Olha, esses caras aqui, eles são muito... são muito cagões, sei lá, cara. Beleza, beleza, vamos lá. Oi! Ah, droga. É, cara. Sobe aí, sobe aí, sobe aí, sobe aí. Beleza, estamos quase lá, meus caros amigos. É! Beleza, nós temos aqui no Distrito Rico, a gente tem o Informer Assassination Challenge. Então vamos lá. A memória do bloco 3 está quase completa. Vamos pro bloco 4. Já acho que são 6 blocos do jogo. Assassin's Creed 1 não é tão grande. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou falar com o assassino aqui, legal. Safety and peace, Altair. We live in harsh times, do we not? I am in an ocean of trouble. I had a mission to investigate some strange disappearances in the Rich District, and Talal's men saw my face. My status is compromised. Would you be kind enough to eliminate them for me in exchange for the information you seek? Good day, my friend. Bom, então o carinha falou que o rosto dele foi comprometido aí, o pessoal já conhece o rosto dele, esse assassino. E tem um cara aqui que ele tá com as, que é um informante aqui que tá com as informações e com as características deste meu amiguinho aqui. Então a gente tem que ir lá assassinar o maluco, roubar as informações e ficar livre aqui pro maluquinho poder trabalhar. Então vamos dar uma olhada aqui nesse maluco. Parece que um deles tá aqui dentro, neste local. Ah, peguei uma das 1 bilhão de... e bandeirinhas. Mano, acho que tem umas 500, nossa, 600 bandeiras no Assassin's Creed 1, cara. É absurdo. É muita coisa. Oh, caramba. Então, estamos aqui no Mercadão de Jerusalém. Vamos ali comprar um lanche de mortadela. Bolinho de bacalhau. Yeah! Bom, um alvo já foi pro saco. Ainda bem que eu consegui assassinar sem problemas. A few coins, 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 please. A few coins. Os caras só ficam pedindo moedinhas. Oi, tudo bem? Aê, morreu. Então matamos aqui os informantes. Pegamos as informações, agora vamos falar lá com o malandro. A gente vai ter as informações aí das pessoas que estão sendo desaparecidas no local. Altair, you're rid of the ones who knew me? Excellent. Here's what I learned about Talal. He's a powerful slaver who occupies an area north of town, near the Barbican. He pays a tribute to the city guards so he can operate in the shadows. But from what you showed me today, I'm sure he will share the same fate as the others. Thank you again, Altair. Bom, o cara deu a informação aqui, então o Talal é um negociador de escravos, que ele tá no Distrito Norte, aí na parte norte. E agora a gente já tem a informação. E agora a gente pode ir pro Buriel pra atacar eles. Então vamos embora aqui. Ah, o Buriel tá aqui, tá aqui. Onde aquela águia tá voando? Eu tava andando naquele castelo ali. Ah, vamos ali rapidão. Subir ali pra ver aquela área. Você olha no mapa, você fala, ah, é mó longe. Mas aí você olha assim no jogo, não é tão longe assim. Oi, posso cair. Só que essa aqui parece um pouquinho mais... embaçada, vamos ver aqui.
Assassin's Creed 1 que tem umas. O Assassin's Creed 2 que tem umas escaladas absurdas, velho. Eu lembro com o Ezio, coitadinho. O Ezio novo. O Ezio novo sofria, cara. Ah, não! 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 Ah! Ai, ai. É, acho que o Altair também tá sofrendo um pouquinho. É. Bom. Acontece nas piores famílias. É isso aí, cara. Ah, já que eu tô longe agora. Ah, que se dane esses caras aí. Olha lá, achei uma bandeirinha. Eu só morri pra achar essa bandeirinha, cara. Como não foi minha? Foi. O Altair que não sabe fazer um pulo maluco ali. Nossa, eu também fui bem burro ali, cara. Será que eu tento novamente? Será que eu não tento? Será que eu fico quieto? Coins, coins. Fio coins. Subir aqui, subir aqui. Ah, não! Só sou um assassino legal subindo a parede. Parem com isso. Não! Ah, velho! Você tá me zoando. Daqui a pouco os guardas vão achar muito suspeito eu tentando subir isso aqui, cara. Ah, não dá pra subir aqui. Aqui dá. Aí, agora vai, galera. Agora vai. Atenção, atenção. Muita calma nessa. Opa. Tem que ser ali nessa pontinha aqui. Agora, eu juro que eu não vou fazer caca ali em cima. Eu acho. O que eu deveria ter feito naquela hora? Vindo pra cá. Subir aqui. Ih, caramba. Tem um archer aqui. Ah, filha da mãe. Não, não, não. O que você tá fazendo, cara? Ah, ninguém viu. E aí? Conquistei a torre. É isso aí. Vamos ver aqui. Agora o Breu dos Assassinos está bem pertinho. Então vamos para lá. Não sai correndo. É só você não. Não bater nos guardas que eles não perseguem você. Lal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 
Completamos aqui o investigation, agora vamos até o warehouse lá onde é que tá o amiguinho. Vamos assassinar ele pra variar. Então esse já é o nosso terceiro alvo aqui no Assassin's Creed. Aê! Aê! Caí. Ah, tem essa torre que tá. A gente escalou ela praticamente já. Deixa eu matar o maluco aqui. É, eu já disse isso, né? Mas o Assassin's Creed 1 ele é bem mais simples, galera. Eles focaram num jogo pra você virar um assassino no jogo. Só que aí no 2 eles perceberam que estavam numa história um pouco menos linear, né? Porque o Assassin's Creed 1 é bem linear, vocês perceberam, né? É chegar na cidade, investigar, achar o alvo e matar ele, né? Então no 2 eles criaram uma história mesmo, assim, uma história mais sólida com o Ezio. Então, eles corrigiram muita coisa no Assassin's Creed 2. Então, não é tão linear assim. Nossa, a capa ficou no meio do negócio ali. Então, é bem mais simples o jogo. Mas é legal, eu gosto do Assassin's Creed 1, eu acho ele bem bonito. Na época que eu joguei, eu achei o jogo... Pô, achei o jogo muito louco, velho. Muito louco. Bom, vamos até o warehouse ali, onde tá o maluco... Traficante de escravos. Ah, ok. Sobe. Você não vai subir aqui? Sobe. Algumas partes escaladas são meio bugadonas. Você tem que ver aí se o carinha sobe ou não, cara. Ah, ele tá naquele warehouse ali, ó. Olha lá. Oh! Ai, droga. Olá. Oh, few coins. All I ask is a few coins. Vamos ver. Vamos ver quem é o nosso alvo aqui. Esse deve ser tudo escravo. Olha os escravinhos aqui. Ih, esse cara é doidão também. Tio. O cara tá onde? Tá aqui dentro? Será que eu fui preso aqui? Ih, olha o cara ali em cima. Do not call me that. I only wish to help them. As I myself was helped. You do no kindness imprisoning them like this. Imprisoning them? I keep them safe. Preparing them for the journey that lies ahead. What journey? It is a life of servitude. You know nothing. It was folly to even bring him here. To think that you might see and understand. I understand well enough. Show yourself. Bom, então ele falou que só tá... Os escravos não estão aí porque são escravos, só estão se preparando pra uma jornada. Aí o Altair já fala, ah, se mostra aí, seu banana. Vamos. Ah, so you want to see the man who called you here? You did not call me here. I came on my own. Já juntou uma galera aqui. Did you? Who unbarred the door? Cleared the path? Did you once raise your blade against a single man of mine, huh? No. All this I did. Step into the light then, and
Então o cara falou pra eu pisar aqui na luz que ele vai acabar comigo. Ah, tudo bem. Vai acabar comigo, seu besta. Então este é o carinha. Now I stand before you. What is it you desire? Come down here. Let us settle this with honor. Why must it always come to violence? It seems I cannot help you, for you do not wish to help yourself. And I cannot allow my work to be threatened. You leave me no choice. You must die. Oh, ele disse que não tem escolha, vai ter que me matar porque eu só quero tratar o negócio com violência. Alder. Vamos lá, ó. Ó, não. Ih, rapaz. Ah, que filha da mãe. What's wrong with you? Vai morrer. Morreu o hangar. Ó, performance incrível do assassino. Aí, morreu. Iha! Agora ele foge, cagando. Não me peguem. Oh, meu Deus, ele me derrubou! Vamos subir aqui. Ah, que filho da mãe! Ele vai fugir. Aê, batei! Share your secrets with me. My part is plain. The Brotherhood is not so weak that my death will stop its work. What Brotherhood? Al-Mu'alim is not the only one with designs upon the Holy Land. And that's all you'll have from me. Then we are finished. Beg forgiveness from your God. He's long abandoned us. Long abandoned the men and women I took into my arms. What do you mean? Beggars, whores, addicts, lepers. Do they strike you as proper slaves? Unfit for even the most menial tasks? No. I took them not to sell, but to save. And yet you'd kill us all. For no other reason than it was asked of you. No. You profit from the war. From lives lost and broken. Yes. You would think that, ignorant as you are. Wall off your mind, eh? They say it's what your kind do best. Do you see the irony in all this? No, not yet, it seems. But you will. Ah, o cara falou que tava errado, que ele só pegava os doentes, os leprosos, pra serem escravos e terem uma vida melhor, né, entre aspas. Falou que a irmandade dele, né, e não só os assassinos têm uma irmandade, mas os templários também, né, vão logo dominar a Terra Santa. E blá, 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 você não deveria ter visto comigo e você é um tolo e você vai descobrir que logo você também vai estar errado. Foi pelo menos isso que ele falou. Mas acho que todos os caras que a gente mata falam isso. Ah, você está errado, eles estão certos, cara na banca. Mas o Altair também é um pouco ingênuo às vezes, em certas questões. Droga, eu preciso achar um lugar pra me esconder aqui, cara. Ó, oh, droga. Tem que ter algum lugar perto aqui pra me esconder. Não,
Ali, ó. Pertinho do Burial. Vamos lá. Ah, não! Filha da mãe. Oh, droga, droga. Estão bem em cima de mim, cara. Não! Oh, meu Deus. Oh, foi mal. Depois eu pago. Ai! Ai! Nossa, quase morri ali, cara. Eu sei que o Burial tá fechado. Só preciso de um lugar pra me esconder, cara. Ah, que droga! Como é que eu tô caindo na rua toda hora? Agora vai ficar vermelho, como eu tenho muita sorte. Olha lá, falei. Oh, aleluia. Bom, o Burial já tá ali já. Então, tipo, boa, na lagoa. Deixa os malucos vazarem. A criança é muito burrinha, mano. Não, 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 eu não tô aqui, eu não tô aqui. Vamos entregar aqui pro... Altair! Wonderful to see you return to us! And how fared the mission? Tá bom, Malik, cala a boca. Talal is dead. Oh, I know, I know. In fact, the entire city knows! Have you forgotten the meaning of subtlety? A skilled assassin ensures his work is noticed by the many. No! A skilled assassin maintains control of his environment. We can argue the details all you'd like, Malik. But the fact remains, I've accomplished the task set to me by Al-Muallim. Go then. Return to the old man. Let us see with whom he sides. You and I are on the same side, Malik. O Malik, ele tá nervoso. Falou que não era assim pra ser assassinado, porque o Altair fez uma bela de uma bagunça aqui em Jerusalém, né? Mas a gente completou aqui o bloquinho da memória. Agora vamos falar ali com o Al-Mulin. Para entregar o nosso serviço. Já foram três pro quiabo. Dammit, what's the problem now? I'm getting weird temperature readings. I think the animus is overheating. Christ, it's always something. How long? Too soon to tell. These delays are unacceptable, Miss Stillman. I want progress reports every hour. It's gonna be a while, Desmond. Why don't you go lie down or something? Get some rest. Bom, o Animus parece que superaqueceu aqui. Esquentou demais. Tá aparecendo a minha placa de vídeo. E agora vamos dormir neste lugar, baby. Antes de entrar, acho que no bloco 4 já, né? Agora são assassinatos, mas digamos rápido, sei lá. Someone's been in here. Alguém esteve aqui, olhando as minhas coisas. Looks like some kind of access code. Olha, ganhei um código de segurança. Vou tentar fugir desta merda. Tomar um banho aqui. É. Meio Heavy Rain essa porcaria, né? Ai, caramba. Oh. Sai, sai, sai. Nossa, essa câmera é horrível. Vamos tentar, sei lá. Desmond, eu não gosto de você, cara. Então vamos tentar fugir do bagulho. Olha, ganhei o número das portas. É. Será que eu vou poder fugir? Vejam no próximo capítulo, tô brincando. Vou continuar aqui. Como é que o Desmond não corre, cara? Tem uma raiva dele. Ele não corre nada. A gente pode acessar aqui o computador da tia. Pode ficar aqui com uma canetinha também. Então é acessar os e-mails dela pra ver o que ela tá falando.
acessar o computador do tio, então. Não? Vamos entrar com o password aqui. Acesso negado. Bom, não foi desta vez. Ah, tem que dar um jeito de tentar escapar do bagulho, né? Mas já temos uma caneta aqui. Acho que já podemos ir dormir em paz. Mas tipo, é o Desmond contra uma menina e um velho, mano. Pegava desse, dessa toalha aqui, fazia tipo uma amarra assim, matava ele. Pegava esse livro, sei lá, cara. O Desmond é muito cagão, cara. Tem que fugir do... Ameaçava o velho, espancava ele. Sei lá, cara. Vai tentar fugir. Na manhã seguinte... Rise and shine. We've got quite a day ahead of us. You're in a good mood this morning. Miss Stillman has made some modifications to the Animus. You should be able to remain inside even longer now. And help you with your treasure hunt. This is serious business, Mr. Miles. I don't think you fully appreciate the work that Abstergo does. Maybe because I don't actually know what you people do. We change the world. Every day, in 100 different ways. Did you know that nearly every single breakthrough of the past millennia, be it medical, mechanical, or philosophical, has come from Abstergo or its predecessors? That's a bold claim, Doc. Think you might be exaggerating a bit? Not in the slightest. Oh, we certainly don't take the credit. That would arouse far too much suspicion. We choose our beneficiaries with great care. Why? Isn't it obvious? It means we're in control. But how? What makes you guys so special, so smart, that you happen to invent all these things while us mere mortals stumble around like idiots? To be fair, we don't invent them. We find them. Find them? They're gifts, Mr. Miles. From those who came before. We'll have to continue this discussion later. Time's wasting. Bom, ele falou aqui que hoje é um belo dia, que o Animus vai trabalhar mais agora por causa de uns ajustes. Também. Morning, Desmond. Yeah. Hi. Também que a Abstergo é a melhor empresa do mundo. Ela que fez todos os avanços tecnológicos, filosóficos, antropológicos, sei lá, lógicos que existem. Que os caras são fodões, é isso aí. Foi mais ou menos isso, aquele discurso. I need you to lie down, Desmond. Maldito Abstergo e os Templários. Ah, vamos continuar aqui no Animus, que é mais interessante do que esses malandros. Então acho que a gente já tá na memória do bloco 4. Então, só relembrando, no Mario Block a gente matou, pegou o traidor, matamos o Tamir, depois o Garnier e agora o Talal, o Tchalal. Agora no bloco 4 a gente tem mais 3 alvos e no bloco 5 e 6 está meio... Bom, já foram 3, né? Então são... Calma, meu filho. Já foram 3, faltam 7... Oh. When you are exposed, throwing soldiers from rooftops and into structures is a useful way to create an escape route. Vamos ver o que o Molin tem a falar sobre o assassinato dos escravão louco. Come in, Altair. Altair. You've done well. 3 of the 9 lay dead, and for this you have my thanks. But do not think to rest upon your laurels. Your work has just begun. I am yours to command, Master. King Richard, emboldened by his victory at Arca, prepares to move south towards Jerusalem. Salah ad-Din is surely aware of this, and so he gathers his men before the broken citadel of Arsuf. Would you have me kill them both then? End their war before it begins in earnest? No. To do so would scatter their forces and subject the realm to the bloodlust of 10,000 aimless warriors. It will be many days before they meet. While they march, they do not fight. You must concern yourself with a more immediate threat. The men who pretend to govern in their absence. Give me names and I'll give you blood. So I will. Abu Nukud, the wealthiest man in Damas.
Majduddin, Regent of Jerusalem. William of Montferrat, Liege Lord of Akka. What are their crimes? Greed, arrogance, the slaughter of innocents. Walk amongst the people of their cities. You'll learn the secrets of their sins. Do not doubt that these men are obstacles to the peace we seek. Then they will die. Another of your items is restored. Take it. See that it is put to good use. Return to me as each man falls, that we might better understand their intentions. Bom, então... And Altair, take care. Your recent work has likely attracted the attention of the city guard. They'll be more suspicious than they've been in the past. Bom, então a gente ganhou um novo item aqui, aumentamos o ranking, ganhamos mais 3 alvos aqui. Eles estão em Jerusalém, Acre e Damascus, nas outras áreas. A gente pegou aqui o... a habilidade de pegar. Deve ser de... será que é de segurar? Deixa eu ver se é de segurar. Não, não é. E, bom, o pessoal da Europa tá se movendo aqui, tá trazendo um exército enorme. E essas pessoas que a gente tem que assassinar, eles estão destruindo suas cidades, fazendo tudo por ganância, né? Infelizmente. Então é bem perigoso a gente deixar essas pessoas vivas. Pra guerra vai ser muito importante que elas estejam bem mortas. E é isso que a gente vai fazer no próximo vídeo, a gente vai caçar mais um maluco aí no Assassin's Creed, galera. Espero que vocês tenham curtido este vídeo. Eu vou ficando por aqui, um abração a todos e até o próximo alvo. Trocadilho boa, né?